galerinha, beleza com vocês? Thiago aqui de volta, postando mais um vídeo aqui no canal, mais uma review. Vocês gostam de review, certo? Tem muita guitarra aí, tem muita review. Que legal, né? Que bom que estamos ajudando vocês, certo? E, bom, eu tô trazendo hoje aqui pra vocês essa guitarra SX, tá? Uma marca chinesa. E o modelo dela é uma Strato, basicamente, né? Mas é a VTG Series Custom Handmade, né? Tem essa ideia, esse design aqui e tal. É, bom, é basicamente uma Strato mesmo, bem tradicional, três singles, single mesmo de single, single mesmo, tá? Esses daqui são bem singles mesmo, tá bom? Bem sonzinho de Strato mesmo, das antigas e tal. Bom, vamos falar um pouco da guitarra, né? Ela tem o corpo em basswood e o braço e a escala em maple, né? Aqui, ó, bem legal, acabamento atrás aqui, do madeira aqui, tem a frisa aqui do tensor. Esse tensor aqui, ele vem até com um adesivo, né, que ele vai para os dois lados, né? Tem tensor que a gente sabe, as guitarras mais simples, é para um lado só para apertar, do outro lado não vai, tá? Essas tarraxas aqui são semi-blindadas, mas tem aquela pegada custom, então ela tem o furo aqui dentro, né? Então você coloca aqui a ponta da corda, enrola, né? Então faz a medida ali antes, beleza. Aqui no caso segura bem a afinação, bem precisa, tal. Trastezão, ele não é aquele traste de estratinho mesmo, das antigas, tipo Fender, né? Traste mais fininho, é um traste maior, não chega a ser aquele jumbo, né? Tem gente que, algumas pessoas chamam de jumbo leve, tá? E essa aqui segue essa característica, tá? Então, noite aqui, bacana, tal. O escudo é inteiriço, né? Então tem aqueles escudos, né? Três camadas, sanduíche, como falo. E ponte trêmulo tradicional. Os capos aqui também, tudo no esquema, né? E regulagem de botões também, a mesma coisa. Mesmo padrãozinho de Strato, chavinha de 5 posições. Enfim, nada de segredo. Sonzinho mais clean. E os captadores respondem bem às expectativas, né? São singles, então não tem como a gente, assim, exigir muito de ganho, de, enfim, né? Sons, tem chiado, enfim, aquela coisa toda de capo desse jeito aqui. De repente, quem quiser adquirir uma guitarra dessa, dá uma turbinada aí, tem uns captadores aí, Malagoli, enfim, Semordunca, aí bota o que quiser na guitarra, de repente vai mudar bastante o som, tá? E, bom, eu tenho um costume, né, no captador do meio aí, não sei se vocês estão vendo, eu abaixo ele bastante aqui, tá? Subo esses dois, esse aqui eu deixo baixo para dar palhetada e tal. Então vocês viram aí nas introduções aí que eu fiz, com um pouquinho de drive e outra clean também, que na hora que joga o captador aqui do meio, ele dá uma sumida no som, né? O som dá uma apagada, uma boa apagada no som. Enfim, mas é proposital, eu faço isso, tá? Mas ele timbra bacana. Vamos fazer um som com essa guitarra aqui, né? Pra gente ver como é que tá aí a pegada da bicha. Vou fazer uma coisa bem simples aqui, tá, gente? Eu já fiz aí as músicas aí na introdução, só tocando mais ou menos aí, só uma jazzinha de nada aí, só pra vocês sentirem mais ou menos a pegada do instrumento. E eu vou fazer uma coisinha bem simples aqui também, e vou usar as 5 posições. Então eu vou começar aqui do braço e vou até a ponte, né? Tocando um solinho, uma coisa bem simples aqui, tá? Só pra vocês se ligarem aí no esquema, tá bom? Então vamos lá. Então vocês viram aí, né? Na hora que eu jogo no captador do meio, o som dá uma sumidinha e tal. Mas pelo menos no canal limpo ele não tá vindo aquela chiada, aquele ruído de Strato mesmo, né? Que fica tal, né? Então ele, no clean, ele ainda fica bem de boa, tá? O problema mais é com o drive mesmo. Vou tocar aqui alguns acordezinhos
coisa bem rápida também, eu vou fazer a mesma coisa, né? Então eu vou começar aqui do captador do braço e vou jogar até a ponte aqui, tocar uma coisinha bem simples aí, só pra ver como é que tá o som da guitarra. Bora lá! Assim, o que eu senti bastante, ela tem uma sonoridade, o grave dá uma boa destacada, chega até a embolar um pouco no som, né, e tal, mas quem gosta dessa sonoridade, enfim, tá? E, bom, a única coisa que, assim, eu teria que fazer uma ressalva aí na construção do instrumento aqui, o encaixe do braço, a gente olhando de perto aqui, não sei se dá pra pegar aí na câmera, provavelmente não, mas... A gente olhando de perto aqui, a gente vê que tem uma pequena folga, assim, coisinha de nada. Daria pra colocar o braço mais apertadinho um pouco ali, ajustar um pouco mais, né? Forçar ele ali pra encaixar melhor na madeira, pra, como é parafusado, né? Ele colar melhor no corpo, o braço no corpo, e aí ter um pouquinho mais de sustento. Mas, mesmo assim, ela, né, tem um sustento interessante, dá pra fazer o som com ela, porque tem uma loginho marca aqui, ó, da SX, a tampa tal, beleza, a caixa de mola tá ok aqui também na ponte, tá bem reguladinha, a altura da corda tá legal, ela é macia de tocar, tô com a corda 010 aqui, na afinação padrão tá fazendo som, tá desligada, faz o som, tá, faz um som também bacana, taxa, já falei, segura a afinação. Design, né, tem um headstock aqui, ele não é, lógico, igual da Fender, né, mas tem uma semelhança até com aqueles modelos novos da Tajin, tá? Bom, vou fazer um somzinho aqui rápido também, só no drive, pra gente ver como é que fica o som aqui. Vou colocar um drivezinho bem fraquinho mesmo, coisa de extrato, tá? Só pra gente ver como é que fica e aí a gente volta. Vou ligar aqui, vou ligar o drive com o pedal aí e aí a gente volta num piscar de olhos. Né, galera, essa foi aqui a review da SX, Stratinho aqui, né, vintage e tal, toda remetendo aí as Fenders e tudo mais, certo? Custo-benefício dela até que bacana, R$700, tá? Eu vou deixar linkado aqui na descrição do vídeo o site dos caras e também as especificações, assim, medida de nut, traste, essas coisas todas assim, né, captador, do que é feito, aquelas coisas todas lá, certo, pessoal? Então é isso. Bom, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram e esse vídeo foi útil para vocês, então por favor não esqueçam de avaliar o nosso vídeo, certo? E também se inscrever no canal para ver outras reviews, beleza? Então é isso, eu vou ficando por aqui, um grande abraço, valeu e falou!